Olá pessoal, Slack Jeff, seja muito bem-vindo a esse canal. Bom, hoje vamos começar aqui a fazer uns vídeos bem interessantes que é sobre os macetes que existem no Linux. Então serão vários vídeos aí passando macetes que você pode utilizar no seu dia a dia como sysadmin, né, como administrador dos sistemas Linux, ou também como um usuário comum aí que usa a linha de comando, tá? E até a interface gráfica também, a gente vai mostrar algumas coisas aqui, tá? Alguns macetes. Bom, o primeiro macete que eu quero passar é o autocomplete, tá? O autocomplete, ele basicamente vai completar os nomes quando você apertar a tecla Tab, né? Ele está presente nos shells mais atuais, mais modernos, né? Como o Bash, por exemplo, que ele vem sendo mais moderno, um shell moderno, os SH, o Fish Shell e outros shells aí, tá? Então vamos supor que eu tenha bem que é viciante o autocomplete, tá? Vamos supor que eu tenha aqui, ó, esse nome bem complicado, que é o Foto 2019, lá lá lá, tá? É um nome meio extenso para mim digitar, né? Por exemplo, fake que eu quero visualizar com esse cara aqui. Foto underline 2019 traço 09. Não é um nome muito extenso para mim digitar. O que que eu posso fazer? Usar o autocomplete. Então se eu botar simplesmente só foto aqui, como ele é o único arquivo que tem com esse nome aqui no meu diretório home e dá um tab, olha só, ele autocompletou, né? Então foto, ó, se eu botar só phoo, no caso como que é o único arquivo com phoo aqui, tab ele vai autocompletar, tá? Olha que bacana. Ele vai abrir aqui para mim, né? Então o autocomplete ele é bem interessante porque você ganha tempo, né? Por exemplo, cat ascii aqui, ó, né? Ele vai imprimir para mim, tá? Ele vai autocompletar também, né? Claro. O aula aqui, como ele tem três arquivos com o mesmo nome aula, olha só. Cat aula, né? Tab. Ó, ele autocompletou. Mas ele é o primeiro arquivo. Como tem três arquivos, se eu dar um cat aula tab traço tab, ele vai completar para o 2.sh. E eu tenho mais um arquivo aqui, né? Que termina com a exceção ponto 2. Então, se eu botar um ponto e mais um tab, ele vai autocompletar também, tá? Então, o autocomplete ele é muito interessante por causa disso. Então, use sempre a tecla Tab, que ele vai autocompletar aí se o arquivo existir, se o nome existir ali que você está digitando. Um outro macete é o comando history, tá? O history ele armazena em um BD, né, num banco, tá? Um banco de dados, tudo que você digitar na linha de comando, tá? Esse history. Algumas distribuições, ao reiniciar a máquina, é apagada aí desse banco, tá? E outras não. Aqui no caso do Slacker ele não apaga, você tem que apagar manualmente, que é com o history clear, né? A gente já falou sobre esse comando aqui no canal. Mas o macete não é esse. O macete é você visualizar, então, o history, você vai visualizar todos os comandos que você digitou. Então, no caso aqui são 516 comandos, 516 linhas, na verdade, né? Você pode ver. Vamos supor que eu queira rodar esse CDTMP, como que eu faria? O macete aqui é usar a exclamação e a linha, o número da linha, que é 366, né? Então, olha só, se eu botar exclamação 366, ele vai executar o CD barra TMP, tá? Olha só, tô lá em TMP. Vamos lá, mais um history de volta aqui, ó. Eu quero executar agora o calendário, então 494, exclamação 494, tá? E ele vai rodar o calendário para mim aqui. É o cat ascii, né? ascii art que a gente já acabou de executar esse comando ali falando do autocomplete. Então, exclamação 507 aqui no caso que é essa linha, tá? Então, 507 aqui o número. Executei. Aqui ele vai dizer que o comando não é encontrado porque não estou no meu home. Vamos executar de volta. Agora provavelmente ele vai mudar, né? Esse cat. Aqui, ó, 507. Vamos botar exclamação 507 e ele vai executar ali esse comando, tá? Então esse é mais um macete que é a exclamação e o número ali, juntamente com o history, torna o seu dia a dia mais versátil, tá? Outro macete aqui seria o tracinho, usando no CD, tá? Por exemplo, eu fui lá para TMP, CD barra TMP, e se eu quiser voltar para o meu home, por exemplo, ou melhor, para o último diretório que eu estava trabalhando, é só dar um CD traço aqui, tá? Ele vai retornar para o último diretório que eu estava. Se eu agora ir lá para bin, depois do bin ir para usr e agora dar um cd traço, ele vai voltar para o bin. Se eu dar mais um traço, cd traço, ele vai voltar para o usr, tá? Eu posso, ó, ficar trabalhando dessa forma. Então se eu ir lá para o tmp agora e dar um cd traço,
ele volta para o SE, né? Se eu ir para TMP agora e ir lá para o meu diretório home e quiser voltar para o TMP, CD traço, ele vai voltar para o TMP, tá? Então esse traço aqui ele vai salvar o seu dia. Mas eu tenho um comando mais interessante, né? Um outro macete aqui que é o push dia e o pop dia, tá? Tem aqui um vídeo falando só sobre esses caras, que basicamente eles vão empilhando aí para você os diretórios que você vai entrando, tá? Então se eu criar um alias, por exemplo, aqui no meu bash rc, opa, bash rc, pronto, bash rc, olha, já não tem aqui. Se eu criar o seguinte, cd, né, alias na verdade, alias cd igual a pushd e alias igual a cdb, que é cd, né, change director back, ou voltar. Se eu botar popd, eu posso trabalhar com esses caras aqui agora, tá? Eu vou abrir um outro terminal aqui e voltar para cá, só pra gente testar aqui, tá? Olha só. Então se eu botar agora cd barra tmp, ele tá executando o pushd ali, tá? E ele empilhou esse diretório. Agora eu vou botar um cd barra home, tá? Agora eu fui pro barra tmp, ele tá mostrando ali o que está empilhado, né? Tá barra home, barra tmp, por onde eu passei. Agora, se eu botar um cd barra usr, ele vai empilhar também o usr. Se eu botar um cd barra usr share, ele vai empilhar também, tá? Ele tá tudo empilhado agora. Agora, se eu dar um cdb, que é cd back, que é com o comando popd, ele vai retornando para mim, desempilhando lá, tirando lá da pilha, tá? Agora eu estou aqui no diretório usr. Se eu dar de volta um cdb, agora eu estou no diretório home, tá? Que ele vai estar sumindo, inclusive. Se eu voltar com o CDB de volta, agora eu estou no TMP, né? E se eu voltar agora com o CDB, eu estou no meu diretório home, tá? E também é interessante criar esse alias usando o pushd e o popd, que ele vai empilhar os diretórios por onde você passa. Então, esses são os macetes de hoje que eu queria passar para você. E até o próximo vídeo de macetes aí no Linux. Não esqueça dos cursos lecjeff.com.br. Tem curso de Shell, de Slack e outras coisas. E também compartilhe esse vídeo. Fui!